órgão é um aerofone. Ele é o maior e mais antigo instrumento de teclas. Ele possui mais de um teclado, chamado de manuais, além de ter um teclado nos pés, chamado de pedaleira. O órgão foi criado por um engenheiro grego, chamado Ctesibio, para tocá-lo. O músico precisa ler três coisas ao mesmo tempo: duas mãos e pés. O maior instrumento do mundo é o órgão, que fica em Atlantic City, nos Estados Unidos. Ele possui 33 mil tubos, 455 fileiras, 7 manuais e 2 pedaleiras. O acordeão é um aerofone muito usado no Brasil. Também é conhecido por sanfona e gaita. Surgiu na Alemanha em 1832. O acordeão possui três partes: o teclado, o fole e os baixos. O som do acordeão é o único que os sintetizadores não conseguem imitar com perfeição. Diversos sanfoneiros do nosso Brasil ficaram famosos. O mais famoso foi Luiz Gonzaga, autor da música Asa Branca. And young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes. Tom Jobim é considerado o compositor brasileiro de música popular mais famoso do mundo. Nasceu no Rio de Janeiro em 1927. Ele foi um dos criadores da bossa nova, um gênero musical brasileiro muito famoso em todo o mundo. Sua primeira composição gravada foi a música Incerteza. Tom Jobim produziu muitas músicas em parceria com o poeta Vinícius de Moraes. Foi dessa parceria que surgiu sua obra mais famosa, Garota de Ipanema.